Fala pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no Se Você que não é inscrito, inscreva-se no canal e participe aí do Shake Day, últimas vagas. Aí quem quiser participar, um dia, um dia não, né? Alguns dias, né? Vai começar daqui uma semana e é... vou encerrar já agora, tá? Já a gente já abriu um pouquinho, deixou um pouquinho mais aí para mais pessoas que ficaram de de entrar, finalizar agora. É... Você vai ter a oportunidade de estar tá... O que é ele? Não é um curso, não é um treinamento, não nada. Você simplesmente vai entrar e vai fazer algumas operações ali, suas primeiras operações e tudo mais, junto com a gente, tá? Entender como que funciona o mercado, entender o, o lance do seu ganho, com o intuito de você fazer esse dinheiro para você pagar o treinamento. Só isso. Esse é o Shake Day, tá? Então assim, lógico, você vai receber bastante informação, bastante coisa ali durante o período que a gente estiver fazendo esse esse shake day, tá? Trabalhando o quê? É, a paciência, algumas estratégias e principalmente definindo o que? Uma operação. Definir e sair da operação, entrar, sair, bem ajustado, entender que a gente não tem que fazer a operação do susto de qualquer jeito e e Corrido e entra comprando, e vendendo e comprando, nada dessa loucura. Um exemplo disso é ontem a gente fez o um estudo e tinha aqui claro uma coisa: o mercado tinha um suporte e resistências aqui, mercado de lado, e ele estava no acúmulo aqui em cima. E a gente deu essa possibilidade aqui: ó, passando desse ponto aqui, ó, a gente vende e vem embora com ele para buscar rompimento. Se ele continuar seguindo aqui, tendência. Ele lateraliza, a gente vai embora com ele, continua a tendência. Ou aqui ele encontra uma, um, um suporte bem forte o que, que ele fez hoje. Ele testou, não rompeu esse ponto, voltou. Tá, encontrou a resistência, o suporte ali, né? Não conseguiu vencer. A partir daqui, a gente topa A nossa venda, a gente veio vendido todo. Tá, depois eu vou mostrar as operações que a gente fez aqui. E aí, a partir desse momento parcial bota no zero e só anda com o preço até ele romper a linha de tendência acabou você não precisa fazer muitas operações pessoal Vou jogar de perto aqui para a gente entender você não precisa fazer muitas operações você precisa entender e seguir um estudo a risca tá o estudo que a gente fez hoje a gente seguiu a risca a gente começou com uma venda aqui um parcial aqui tá podendo alongar o preço até aqui até até aqui se ele passasse a gente ia continuar com ele tá porque a gente sabia que ele tinha alvos aqui tem hora que o mercado vai de uma vez tem hora que ele dá um repique nesse caso aqui ele deu repique e a gente ainda pegou uma compra no é, 800, 889 é bem cravado esse ponto aqui ó 889 é, com stop no 860 tá a operação aqui ó essa operação legal e depois uma compra aqui ou uma compra no rompimento, a gente tinha uma linha marcada, que eu já tirei e joguei para outro lado. Tá? Todos os dias eu mexo nessas linhas. Aí a gente teve uma compra, tá? Parcial aqui, deu 400, 500 pontos, 600 pontos, não lembro. E aí, mais um, um detalhe. Se você está comprado querendo andar mais, nesse ponto aqui está teu stop. Aqui você stop, por quê? Porque é o stop de reversão. É o stop que ele pode romper a linha de tendência, e aí o preço voltar a buscar fundo romper o fundo a gente vai buscar o nosso alvo nesse fundo aqui hoje o que que eu marquei pro pessoal se você quiser é, até fazer uma compra até nesse ponto aqui fazer um parcialzinho aqui proteger aqui atrás igual eu ensinei para vocês lá no, no stop stop técnico stop é, financeiro você pode estopar no stop financeiro que atrás ou stop técnico aqui deixar o preço rolar tá se você entra mais leve você consegue às vezes esperar o preço trabalhar sem deixar a sua cabeça atrapalhar essa operação. E se ele rompesse esse ponto aqui, a gente tinha um trade voltando parcial aqui, ou voltando nesse ponto, ou a gente segue com ele, tá? Por quê? Porque aqui ele poderia, se ele voltasse desse ponto aqui, a gente voltaria com ele para baixo, tá? Se ele segurasse aqui, a gente voltaria com ele para baixo. Senão, a gente voltaria com ele ou ele sairia dessa operação só quando ele rompesse a tendência. Ele veio romper a tendência só aqui. Tá, e aqui perfeito tá aqui perfeito que ele deixou gatilhos para gente aqui não é qualquer candle de reversão que você, vi, que você vende tá você tem que vender onde quando ele rompe um fundinho aqui então essa venda aqui top demais tá e a compra aqui sem falar dessa compra aqui A hora que ele rompeu aqui exatamente o nosso ponto de stop ele rompeu testou se esperou é só entrar na operação trade de rompimento stop barato só seguir com o preço não é fazer muitas operações uma venda, uma compra, uma venda. E, e a gente segurou, segurou, tentou segurar o pessoal o máximo possível aqui. E aí, stop. De, lembrando que você não precisa pegar tudo. Você não tem que pegar tudo até lá no, no último gole. Você pode entrar aqui ou aqui no rompimento, pegar até ele voltar aqui, ó. Você pega um pedaço aqui, ó. Pega um pedaço aqui, pega daqui até aqui. Voltou, estopou, acabou. Ah, não, mas eu tenho que vender mais, que eu quero pegar mais. Não, cara, rompeu, acabou. Por, Por isso que a gente usa stop é, técnico, porque onde a gente usa stop técnico, é onde ele vai ter a possibilidade de reverter. Aí você não fica teimando, comprando e vendendo. Você já inverte a operação e vai com o preço. Tá? Aceita stop barato e vai com o preço. Tá? Segue o preço, acabou. Muda muda o, o jeito de, de fazer as operações quando tá, tá pensando assim. E vamos ver amanhã. O que, que a gente vai fazer para amanhã aqui nesse preço aqui. Tá? Lembrando que hoje é totalmente diferente de ontem. O mercado andando bem, dando bastante grana. Galera que tomando stop ganha grana aqui. Quem toma stop fazendo besteira, aqui recuperou tudo. Só não pode subir contra, né? Passou do stop aqui. Se for contra aqui, é, é caixão, né? Então tem que saber. Entender porque que o stop, porque a gente usa tudo isso aí. para quê? Pra você não ter que ficar assim. Comprando e vendendo e mudando o tempo todo, o iniciante ainda não está ah, habilitado a olhar dos dois lados o tempo todo, já vira a mão aqui, vira ali e tal. Se acostumar o cara, vira a mão para cá e vira para lá, o que, que acontece com o cara? Ele quer operar o dia inteiro, quer achar que ele vai fazer 100 mil reais no dia e não vai dar certo. O negócio é para você fazer, fazer um negócio bem feito, bem estruturado, faz sua grana e ó, pica o pé do mercado e todo dia faz uma grana e vai acumulando essa grana. Vai acumulando, vai acumulando quando vai, vê a conta está cheia de dinheiro. É assim que faz, é assim que todo mundo deveria pensar. Vamos ver para amanhã aqui o que, que a gente tem. O mercado ainda é consolidado, voltou aqui no, no meio do movimento, né? Então a gente tem a seguinte situação aqui: o mercado pode trabalhar aqui, tá? voltar a trabalhar aqui ficar consolidado. Ele pode fazer isso aqui, né? Ele pode abrir nessa região aqui, abrir nessa região aqui, trabalhar aqui, tá? trabalhar aqui voltar aqui de novo tá E vim aqui tal tá? novamente vim buscar esse fundo direto pode fazer alguma coisa assim aqui nessa região aqui tá ele pode fazer esse movimento tá trabalhar um pouquinho ou voltar aqui ou desse ponto mesmo já voltar a trabalhar aqui nessa região aqui voltar um pouco mais subir aqui né trabalhar um tempão aqui tá? e se ele romper esse fundo a gente tem queda, rompeu o estopo, a gente segue tendência. Se ele ficar acima desse ponto a gente segue tendência com ele, tá? Vamos ficar observando essa, essas movimentações, né? Sabendo que ele pode vir testar esse ponto e vir um pouco mais, trabalhar um pouco nessa região e cair, tá? Ou ultrapassar aqui e vir buscar esses alvos, inclusive romper e continuar a tendência, tá? Toma atento a isso aí. Ou a gente vem direto com ele aqui, ou ele trabalha para cima no uma puxadinha para depois voltar a, a cair aqui. Rompeu, retorno. Vamos dar uma olhada no dólar. Observe -se isso aqui, que é dentro de um contexto, tá? a gente faz sempre o um movimento dentro do contexto. A gente está no é, um movimento de consolidação, pronto para um possível rompimento. Só que ele precisa romper, estou né? com os pontos marcados aqui. Né? Estou com uma. Resistência forte aqui, um suporte forte aqui, todo meio do movimento aqui, ó, não tem para onde ir, né? Ele passou daqui, a gente vai tentar buscar, ele pode voltar aqui, lateralizar, ele pode testar aqui cair de novo no fundo, tá? Ou ele pode testar aqui subir de novo nesse ponto. Então a gente está bem no meio, é, é complicado esse movimento, tá, pessoal? A gente vai seguindo ele e aí aproveitando essas oportunidades maravilhosas que ele deu hoje aqui, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, a gente operou aqui, ele aqui de uma forma bem, bem legal. Aqui, ó, a gente fez uma compra aqui, stopzinho aqui, tá? É, ou stop atrás aqui do no 0,8 tá? para buscar é, primeiro alvo no 14. Tá? E tentar vir com ele aqui é, buscando 21 e o 30. Era o nosso alvo, era o 30. Né? No 30, a gente dava para fazer uma venda. Tá? Podia fazer uma venda de cara. Vou deixar o stop aqui no, no, no 14, né? A gente deixava o stop no 14, ele voltou, quase estopou, foi lá e pagou, tá? Nessas horas, se a gente arrocha o stop, ele tira a gente, tá? Então, a gente já deixa nos pontos corretos aqui, né? Faz um parcial, né? Quando ele dá essa puxada, quase bate no nosso alvo, quase fica quase próximo do nosso alvo, a sacada aqui é o seguinte, é chegar aqui, faz um parcialzinho ali, quase chegou lá, Voltou nosso stop, tava aqui. Ele quase tirou a gente no, no stop, um pouquinho acima do nossa entrada. E aí ele chega lá no, no 30. E aí ele deixou um gatilho, deixou um gatilho, testou. A gente começou a fazer vendas aqui no 30. Deixei uma venda para galera top aqui, ó: top, top, top. Uma venda aqui no 21 e no 19. Tá, logo que a galera entrou aqui, o preço deu uma testadinha para cima. Tal quando veio aqui, foi um piscar de olhos. Aquele veio bater nosso alvo aqui. A gente tinha um alvo primário aqui no A gente tinha um alvo no 13, se não me engano, um no 17 ou um no 13, né? Quem quiser sair antes, só um scalp e alvo. E um alvo no 5206 aqui, ó. 5206, eu deixei uns alvinhos aqui. O mercado veio muito rápido, né? Quem deixou os alvos ali, ele já tirou a gente, tirou já. Quem deixou parcial, a gente segurou todo o movimento até chegar nesse ponto aqui, a gente buscar a reversão essa reversão aqui era nesse fundo, tá? Ele veio aqui, trabalhou, demorou, pagou, tá? E depois o que a gente queria? Queria que esse mercado estourasse com tudo para cima aqui, né? É, quem comprou aqui protegeu a operação, tá? E a gente ficou nessa operação até onde? Até ele romper. A gente saiu dessa operação aqui no 30 de novo, tá? Ele veio aqui, testou se você não botou nada no bolso, porque lógico a gente quer que ele rompa e vá embora. Tá? Nossa, quando a gente está na operação, a gente quer pegar o máximo possível. Quando não dá, a gente stop aqui no 30 acabou a operação. Então a gente tentou pegar o máximo, fez parciais aqui, voltou, estopou, acabou. Não, lembrando que você não vai pegar tudo. Às vezes você vai pegar aqui um tanto aqui, daqui a pouco ele te tira, senta que aqui, você não pega nada, você arrocha o stop, ele vai te tirar. tá no teu operação, às vezes você está iniciando, você ainda tem medo galera que entra no EAD no primeiro, segundo dia, uma semana, tem medo, quer colocar stop atrás. Começa, ainda tem os vícios assim, de, de operar de qualquer jeito. Então é interessante. Entrou no EAD, muita gente entrando, entra, assiste os 10 últimos vídeos ali dentro, dentro do EAD, que não tem nada a ver com o YouTube. Assiste os 10 últimos vídeos do EAD e depois a gente vai para o mercado. Por quê? Porque daí você se acostuma, vai começar a treinar. Aí depois você vai ver que você não precisa nem de tanta linha, você vai pegar ali e fazer uma operação determinada, fazer teu dinheiro dentro do seu plano e sair fora do mercado. Todo dia fazer um tanto. Esse que é o, que é o detalhe, que fazer isso aí. E aqui é o seguinte, a gente queria, acima desse, desse ponto aqui, a gente queria buscar alta, buscar alta, a gente quer buscar alta de qualquer jeito, aqui no dólar, né? E a nossa compra era no 14%, no 14 ou no 20. No... Agora eu não, não vou lembrar, cara. Que tava um, um ponto aqui. É no 14 ou no 10? Se eu não me engano, era aqui no 10. É isso aí. Era ou no 14 ou deixava uma compra só no 10. O pessoal, ah, eu vou comprar aqui. Ó, se comprar aqui, você vai estopar aqui. Tá? Por quê? Porque ele vai descer lá no 14 10 Se a gente entender que ele demora, esquece de olhar a ponta do preço. Larga uma ordem aqui no 14, larga uma ordem no 10. Se ele passar aqui 5, 10 pontos aqui, ou atrás das nossas, nossos stops ali que a gente tinha marcado, 5 pontinhos aqui, ó. Se ele pegou tua ordem aqui, passou, estopou, acabou teu dia. Se você pegou aqui, aguardou, você não ficou comprando, vendendo, ficou fazendo um monte de besteira? Fez um parcialzinha lá no, no 42. A gente queria buscar pelo menos 60, o mercado não veio, cara. O mercado não veio, fraquejou. Aí você fica nesse meio aqui querendo fazer compra, venda e venda e compra, você vai perder dinheiro. Então, a gente já tem os pontos justamente para quê? Entrar e tentar segurar a operação o máximo que der aí, tá? Lembrando que se der stop, a gente stopa num limite tranquilo, onde a conta, é, qualquer conta aguenta, o gerenciamento correto, você não quebra nada, você não perde dinheiro. Perder, se perder, é pouquinha coisa, não vai é, sofrer, né? a gente não pode sofrer com o nosso trade. O trade tem que ser um negócio interessante, não um negócio para sofrer, tá? E é isso que a gente quer de vocês. Quer que seja um negócio que vocês vão se dar bem, que vai ser, vai ser gostoso, prazeroso para vocês, tá? O que a gente tem amanhã para o dólar? O dólar, se ele romper esse ponto aqui, tá? Se ele continuar rompendo esse ponto aqui, é, ele pode abrir, testando essa região aqui, tá? Voltando aqui e aí ele pode cair aqui, ó. Ele pode cair aqui trabalhar nessa região aqui mais um pouco tá pode cair nesse fundo assim se ele abrir testando aqui em cima já testando e voltando tudo pode fazer isso se ele vir aqui testando mais uma vez ele pode ganhar uma alta tá se ele romper esse topo vamos com ele tá vamos com ele aí buscando uma alta aí tá algo nesse sentido ele vai dar uma vai não ele pode dar uma segurada aqui nessa região tá nessa região aqui dos 76 mais ou menos Tá? E outra coisa, se ele abrir aqui romper nesse ponto aqui, né, romper esse ponto aqui, ele pode trabalhar aqui, tá? Voltar um pouquinho aqui, já cair aqui, ficar de lado, pode acontecer de, de, de fazer isso aqui, né? Romper esse fundo, queda livre, tá? Se a gente está dependendo dele perder esse fundo aqui, ele tem que perder esse fundo aqui para para ter a queda, né? Não tá com muita força, né? Mas se ele se ele voltar a romper aqui, como é que tem uma região aqui de muita disputa, tá? Tem uma região aí de muita disputa, pode ser que esse preço venha aqui, né? vem trabalhar aqui nessa região. Se ele não conseguir passar, ele volta aqui para dentro do, do range, tá? Passou desse ponto, seguimos com ele, tá? Essa região aqui é, ele pode trabalhar bastante aqui nesse ponto aqui, tá? Então vamos vamos seguindo assim, tá? Enquanto ele não perder esse fundo do gatilho aqui, a gente não fala de venda. Enquanto ele não perder esse fundo, não tem a queda forte. A gente está tentando segurar ele aqui Para é, um possível teste aqui em cima Se ele voltar, beleza Se ele continuar aqui, a gente vai embora com ele Na, na tendência aí. Tá bom? Vamos com, com a gente junto, amanhã na né, EAD Tá bom? www.shaketradesoficial.com.br www.shaketraderpro.com.br Para entrar aí no, no Shake Day Não sei se tem vagas ainda Só entrar pelo Instagram Aí tem uma fila enorme, tá pessoal? Como entrou muita gente no Shake Day tem uma, uma fila enorme, o pessoal está atendendo vocês, está deixando tudo certinho para quando chegar no dia que é só daqui uma semana, a hora que chegar no dia, vai estar tá tudo organizado, tudo certinho. Galera de membros, desculpa, a gente está na correria aqui. Vou preparar um conteúdo legal para os membros e, e, e tô soltando já no membros lá. Vou soltar aqui para a galera do Shake Day também. tá? A gente vai preparar vocês aí para vocês fazerem a coisa com responsabilidade. Perguntas do tipo, se eu entrar com 100 mil reais, eu posso fazer 50 mil reais? Essas bobagens eu não vou nem responder, tá pessoal? Nem, nem vem, você quer saber essas coisas aí, cara? Já que você tem 100 mil reais, vai fazer treinamento, vai fazer alguma coisa. Acorda, cara, vai ficar essa pergunta de bobo pra mim não, beleza? Essas perguntas de, de, de gente muito, sabe, quer ganhar dinheiro rápido, dinheiro fácil, não é comigo não, tá bom? A gente vai ensinar você a operar, ensinar você a ganhar dinheiro, mas dentro do quê? Ter tudo uma, um negócio responsável, uma coisa inteligente, uma coisa que você vai fazer pro resto da vida. Gente espertalhão, querendo ganhar dinheiro fácil, ganhar dinheiro de qualquer jeito, cara, não é comigo, tá, pessoal? Sinceramente, é. A gente tá aí pra, pra ver se vocês param de, de, de fazer coisa errada e para de acreditar nesses bobos que você fica. Que tá rico com 15 anos de idade, tá na bolsa, o cara tem 18 anos de idade, tá 20 anos na bolsa. Então, toma cuidado aí, né? vocês acreditam muito até papai Noel daqui a pouco, vocês estão acreditando. Então, é, a gente mostra resultado justamente por causa disso, tá? é para ver se vocês acordam um pouco, tá? Então, pessoal, cobrem, cobrem isso aí das pessoas, né? Tem resultado, mostra aí e tal para aprender, por quê? Porque isso aqui não é brincadeira. Se você fizer besteira aqui nesse mercado aqui, você vai perder dinheiro para cacete, você vai vai, eu atendo muita gente todo dia, então assim, a gente vê que a galera tá movendo com muita Sede, muita vontade, legal, cara. Mas vai, vamos fazer do jeito certo, tá bom? Quer entrar no Shake Day? Entra, vai fazer do jeito certo, vai fazer o dinheirinho ali que você precisa, tá focado em você que precisa mesmo. A gente vai fazer o dinheirinho junto ali pra você tentar fazer o treinamento, tá? Galera que quer fazer treinamento, aguarda, passou o Shake Day, eu libero aí o treinamento, vocês fazem o treinamento e a oportunidade única. Um dia que nem esse aqui a gente tira de letra, tá? No, só com a estratégia que eu vou passar ali. Tá? Não é difícil, tá? Qualquer um executa, tá? São várias estratégias em algumas posições ali, é, pra ficar bem determinado stop, ganho, tudo. Não perca a oportunidade, aproveita, mas ó, isso não é brincadeira, isso aqui é coisa séria, você não vai ficar rico da noite pro dia. Você é também, esse negócio de juntar dinheiro pra daqui 30 anos você, isso aí também é estão vocês estão se enganando e tem um monte de gente aí que tá, tá afim só de enrolar vocês tá bom tamo junto pessoal um abraço e até a próxima vamos para cima pessoal para cima devagar um pouquinho de cada vez você vai ficar terminar o seu mês legal vai dar tudo certo tá bom tamo junto